humildade, paciência e toda aquela força de vontade que eles ofereceram melhor. Vocês conseguiram realizar parte do nosso sonho possível graças à participação deste grupo. Diego Miranda, Bambam, obrigado pela paciência, estar sempre disponível para ajudar os colegas de treino, sempre muito responsável e atencioso. Obrigado ao Márcio, por sua dedicação, seu comprometimento com a nossa escola, sempre representando de forma honrosa o nome da Arsenal Brasília de Juiz. Obrigado ao Fernando, do Cover, pela dedicação, pela disciplina, estando sempre disponível para ajudar a todos. Obrigado ao Alves Branco, por estar sempre presente, lutando e acreditando na nossa metodologia, sempre sendo muito fiel. Obrigado ao Silvio, que sempre está de bom humor e sempre apoiando de forma positiva os nossos projetos. Obrigado à minha esposa, Ariana, e à minha filha, que sempre esteve presente nos momentos bons e nos momentos difíceis, sempre me apoiando e acreditando na minha vitória. Obrigado à minha família, que sempre ao meu lado. Todos vocês contribuíram conosco. Juntos riram, choraram, sofreram, mas tiveram sempre nos lados uma palavra de coragem, que é uma das causas da felicidade de hoje. Muito obrigado a vocês, não importa quantos nomes vocês têm, acabamos de vencer uma batalha, dentro de muitas com as quais haveremos de nos deparar. Neste momento, conquistamos uma vitória. Ao longo de nossas vidas, todos nós fizemos escolhas e fomos convidados a seguir em frente para agir no nosso ideal. Hoje é o fim de uma trajetória e o início de outra. Treinamos, sofremos e amadurecemos. Passamos por vários momentos, obstáculos, situações difíceis, mas também felizes e não defensores. E hoje já somos mais, já não somos mais os mesmos. É nessa nova fase que se definirá o nosso futuro. E até onde cada um chegará na vida. Nossos caminhos se cruzaram diante do ideal comum. Partilhamos cada descoberta, desafios e conquistas. Dividimos medos, certezas e inseguranças. Mas somos entusiasmo, força e alegria. A presença dos colegas tornou mais amena a nossa jornada. As determinadas horas de treino, os dias de treino cansado foram mais felizes. Hoje temos um pouco do outro, um pouco de outro em cada um de nós. Nossa amizade nos torna mais forte e embala nossos planos futuros. Seja hoje, se hoje comemoramos uma conquista, essa se deve àqueles que estiveram ao nosso lado em todos os momentos. Se fizeram de nossos sonhos, seus próprios objetivos e de nossos objetivos, sua própria luta. Agradecemos aos nossos professores, instrutores, aos colegas, aos amigos, conhecidos e nossa família, é lógico. Queremos compartilhar nossa alegria com vocês, pessoas tão especiais. Queremos poupar esforços para que o sorriso que hoje trazemos no rosto fosse possível. A vocês, lhes ofereceram sempre o melhor que puderam dar através do seu olhar de apoio, sua palavra de incentivo, seu gesto de compreensão, sua atitude de segurança, mesmo quando nos veio o desânimo. Os momentos importantes suportaram nossa ausência, os dias fracassos respeitaram nossos sentimentos, enxugaram nossas lágrimas. Em nosso futuro houver destaque, fica a seguinte frase. Se não houver frutos, valeu a beleza das flores. Se não houver flores, valeu a sombra das flores. Se não houve, valeu a intenção da semente. Se hoje estamos aqui, é porque vocês acreditaram em nosso sucesso, caminharam ao nosso lado. Recebam o nosso muito obrigado, desejo de respeito e carinho. Parabéns a todos.